Oi, vem montar esse pedido comigo? Começamos montando a caixa, colocamos essa bola sensorial na cor do Alcolor, colocamos também esse cone do Alcolor com azul. O cliente também pediu esse cubo infinito na cor rosa. Preparamos tudo com muito carinho, colocamos também esse item que ele vira um cubo no final. O cliente pediu na cor verde menta e nós também mandamos para ele um na cor rosa. E também colocamos esse Zen Cube, que é a coisa mais fofa do mundo. Espero que o cliente goste. E você, o que mais gostou?